Hoje pela manhã, alunos do ensino fundamental da Escola Cruz e Souza, no bairro Líder, fizeram uma atividade para resgatar memórias afetivas. Quais memórias afetivas será? Milena Bender e Jair Correia. Essa dupla conta pra gente. O projeto é inspirado na obra brasileira Os Guardados da Vovó, da autora Ni Ribeiro, e teve como objetivo trabalhar e trazer a família para dentro do ambiente escolar. Esse livro ele conta a história de uma neta que visita a avó, e nessa visita ela descobre que a avó tem um baú, e nesse baú a avó tem diversas coisas guardadas. E entre essas coisas é, que a avó tem, tem sentimentos e emoções. A partir disso, a primeira atividade proposta foi uma visita dos alunos à casa dos avós para descobrir. Quais os guardados que eles tinham? E muitos deles eram os mesmos que foram apresentados no livro. No livro, ele fala que há, nesses guardados da vovó. Ela tem joias, ela tem foto preta e branca, ela tem colar. E esses materiais os avós também tinham e os avós trouxeram para a escola. Além das memórias afetivas, os alunos também puderam compartilhar em sala de aula lembranças da infância deles. Eles descobriram que eles também têm os guardados deles. Então, eles trouxeram também roupa de batizado, eles trouxeram calçado, eles trouxeram chupeta. Logo após a primeira visita para reunir esses objetos, os alunos retornaram à casa dos avós. Para para ouvir as histórias de infância deles. E tudo isso, mais a árvore genealógica montada aqui com os pais e alunos em atividade nesta manhã na sala de aula, vão ficar eternizadas em um livro: as histórias que os avós contam. Uma delas é o tempo em que o avô trabalhava na roça, contada pela Valentina, que não esconde a felicidade de poder ter resgatado a história. Eu fiquei muito feliz quando descobri isso e eu pensei. Vai ser uma história muito boa. É uma história que conta o meu avô, que ele trabalhava na roça, ajudando no meu biso e em todas as atividades do dia a dia. Hoje, os avós da Valentina não puderam estar presentes, mas o pai fez questão de comparecer. É uma transferência de conhecimento nosso dos nossos pais, né, que está vindo para elas, né. Outra história contada no livro é a do cavalo e o autor é o Iago, também de oito anos. Meu bisavô tinha cavalos e a vó ela gostava muito de cavalos, sempre aprontava, sempre queria os cavalos. Personagem principal dessa narrativa, a Bernadette esteve ao lado do neto na atividade desta manhã. Foi muito legal, me senti realizada. Eu amo muito meus netos. Eu acho que as avós, os pais, a gente tem, tem que participar muito com, os, com as crianças, com os netos, para no futuro eles serem pessoas... Muito legais, né? Quem também veio participar deste momento especial foi o Luiz e a Luciane, avô e mãe da Gabriele, de 8 anos. Eles não esconderam a alegria e a emoção de reviver os momentos em família. Foi bastante emocionante, né? Ela chegou, a gente foi relembrando, foi procurando fotos, relembrando das coisas antigas. Ela tem bastante convívio com os avós, né? Vai praticamente todos os dias. Relembrado do passado, né? E e ela perguntar para mim o que que como é que era o meu passado, na infância, né? Então foi muito bom, né? Bacana, isso é bacana. Porém, rapidamente fiquei um pouco preocupado, minha gente. Encontrei nas imagens objetos que fizeram parte da não rica para tua também, gente. Que fizeram parte do meu dia a dia. Não, esse, esse aqui não. Esse aqui, esse aqui era da casa da minha avó, sim. Mas, é, por exemplo, a, aquele rolo de macarrão que apareceu ali, é, a gente tinha em casa, muito fácil. A máquina de escrever. Esse aqui, ó. Essas, xicara, essas xicarazinhas aqui. Esse tipo de louça aqui. Essa máquina de escrever, rolo de macarrão. O, a gente chamava de liquinho isso aqui, né? É com o fogareiro. É, esse aqui fazia. Estou pensativo. tá bom entender do meio a palavra basta. Será que será que seria a casa do vovô? <laughs>